live performance is a combination of all of my artistical experiences. So I like to gesture a lot. I love to move on stage. So I think that's part of my theatrics and something that jazz critics are having a difficult time getting used to. But I think they're starting to understand it's me. It's just who I am. Here we go. I never cared much for moonlit skies. Never wing back at fireflies. Now that the stars are in your eyes, I'm beginning to see the light. I never went in for afterglow. Candlelight on the mistletoe. But now when you turn the lamp down low, I'm beginning to see the light. Used to ramble through the park, shadow boxing in the dark. Then you came and caused a spark that's a ball of fire now. I never made love by lantern shine. Never saw rainbows in my wine. But now when your lips are burning mine, I'm beginning to see the light. Scuba do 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 do. Fire,
It's just what I grew up with, you know, I grew up with his music, so I know that sound, you know. Music itself is a universal language, you know, so we just gonna try to play just us. I'm not a person that try to know music. I just like to play it, so that's what we're gonna do. Thank you.
O que o choro tem a ver com o jazz? Bom, são dois gêneros que nasceram mais ou menos na mesma época, né? E debaixo das mesmas influências, né? De música negra misturada com música europeia e com temperos diferentes, porque são países diferentes, com culturas diferentes, mas acho que a alma do choro e do jazz é a mesma. Da forma como ele é apresentado geralmente na imprensa, nos meios de comunicação, é apresentado como uma música antiga, como uma música estacionada no tempo. E o choro está sendo composto o tempo todo por grandes compositores brasileiros, está sendo tocado, estrangeiros, até estrangeiros também, e o choro sempre é tocado com esse espírito de improvisação, de criação,
Mas como é um gênero pouco divulgado, as pessoas ficam se prendendo àquela imagem do choro como uma música estacionada no tempo. Ainda não tinha tido esse prazer de sair, na época, quando eu comecei, né? De sair de casa para ouvir saxofonistas brasileiros. Hoje já tem um montão aí, e eles estão entre os melhores. Eu não vou perder essa apresentação.
obrigado. Ivan Costa, por favor, bateria. Paulo Russo, contrabaixo. Fernando Moraes, Raul Mascarenha. Paulo Cenizzo, obrigado. There are very many fine young musicians who have studied very seriously, and each of them are looking to find their own voices. That's the goal, I think, in this music, trying to make a personal voice. And I think it will live as long as people are trying to play it. Thank you.
I want to hear, I've already seen Art Farmer many times, but I want to hear his group. I love jazz. Jazz has been my life. It still is my life. I've been playing jazz for over 50 years, and I hope to play jazz for another 50 years, which won't happen, but anyway, it really makes living worthwhile for me. Thank you.
usually if I go to a place, we usually get a chance to hear some of the local musicians play. You know, either usually on a jam session or a little meeting after the concert. So it's very important for everyone for us all to listen to each one. Thank you.
Com chave de ouro, vamos apresentar com o Pif Moderno e o Coreto Urbano e também com o Ginga uma coletânea dos meus trabalhos que eu venho realizando desde 1993. O que é? Conta um pouquinho mais desses trabalhos. Bom, o Pif Moderno é uma banda made in Rio, totalmente dedicada a trabalhar o repertório das bandas de pífanos. Mas só que a gente, além dos pífanos, a gente utiliza as flautas grandes, a flauta baixa, a flauta em solo. Coreto Urbano é uma banda que eu costumo dizer é uma furiosa, que se utiliza de instrumentos de metais, da tuba, da família dos metais da tuba, até o trompete, com bombardino, e trombone baixo, trombone tenor, e o clarinete também, tudo isso somado, acoplado a um trio de percussão furioso. Então é uma retreta movida a turbo. Thank you.
Senhoras e senhores, Pique Moderno e Coreto Urbano. Pique Moderno e Coreto Urbano. Carlos Malta, muito obrigado.